povo me encorajava nas minhas invenções, mas também a sociedade, as altas autoridades e todos os escritores. O meu interesse pela física dos movimentos. Jamais tínhamos imaginado que os nossos seriam mandados a atacar mulheres, crianças e velhos. Causarei o meu dever em outros espaços e desconstruirei quando da despedida com os acontecimentos da densa humanidade. Mas quero crer